O futevôlei está caindo na graça dos brasileiros e não é de hoje. Inclusive o Ibope realizou uma pesquisa em 2022 onde 44% dos entrevistados se declararam interessados pelo futevôlei. Projetados os números para a população brasileira atual, isto representaria um universo de 50 milhões de pessoas que são simpáticas ao esporte. Durante a pandemia, o interesse pelo futevôlei aumentou 250%. Entre as explicações para este crescimento estão o fato do esporte ser praticado ao ar livre e por ter viralizado nas redes sociais. Em Pato Branco não é diferente, o número dos praticantes só cresce. A visita do campeão de futebol, e Tavinho, campeão mundial, três vezes campeão brasileiro e cinco vezes campeão nacional, reuniu os praticantes para um workshop. Comecei no interior do Rio lá, São Fidélis e consegui viajar o mundo já não conheci todos os países ainda mas conheci muita coisa, O futebol me abriu muitas portas e principalmente aí o conhecimento do Brasil e alguns países afora também a gente está no segundo dia, né? a gente está na quarta turma e a gente vai orientar aqui a forma certa de, de fazer o fundamento de se posicionar em quadra e passar um pouco do nosso conhecimento para pessoal aí Hoje são cerca de 500 mil praticantes no Brasil, atuantes em mais de mil arenas em diversas regiões como esta em Pato Branco fazendo com que o futebol hein, viva sua maior fase de crescimento. Eu acredito que é, a, a, a fomentação do esporte, né? Do, do futebol hoje, né? Como Pato Branco é uma cidade muito forte no esporte, como você falou do futsal, no campo, no caso. Então acredito que o, o futebol ele vem muito forte aí daqui para frente dentro da cidade de Pato Branco. Futebol e também caiu no gosto das mulheres que tem encontrado nas quadras de areia emoção e qualidade de vida que o esporte possibilita. Eu sempre pratiquei, sou cria do futsal, é, praticava vôlei também, sempre fui do, do mundo dos esportes, e aí o futebol veio um convite e foi um esporte que passou a me desafiar todo dia. E o que te trouxe até aqui, hoje, nesse, nesse seminário? Ah, é a presença do Tavinho, né? Ter o melhor do mundo na nossa casa, onde a gente treina todo dia, ter essa experiência, esse contato com ele, é, do melhor do mundo estar na nossa casa, é uma experiência incrível, né?